Última chamada para o atleta do Estado de São Paulo. Kisley Balduino, de uma área de conferência. Última chamada para o atleta do Estado de São Paulo, Kisley Balduino. Presidente do Espírito Santo, professor João, e representante da Federação Maranhense, aqui na mesa de controle. Professor Pedro Almeida, do Maranhão, aqui na mesa.